Se você pega a Avenida Paranaíba, não falta dor de cabeça. Uma coisa horrorosa. Tá muito ali embaixo, você não passa de jeito nenhum, ó. Fui levar minha irmã para fazer o exame, fiquei mais de 20 minutos para conseguir passar por lá de lá. Tá muito ruim. Se chega a Goiás, tá danado também. O taxista diz que passa o dia tentando achar um caminho menos lento. Eu gastei 1h20 para vir do Flamboyant aqui na rodoviária e voltar. A gente gastava 25 minutos. Para quem pensa que vai sair do sufoco, quando chega à Praça Cívica, encontra ela, a lentidão de novo. Tá bem mais difícil, viu? Porque a gente pegava a rota de serviço da gente, já tem que dar a volta lá embaixo, lá na Independência, na Perimetral, para poder voltar para cá. O movimento nas rotas alternativas está tão grande que a gente percebe o dia todo situações como essa, ó. O sinal abre, mas os carros eles não conseguem passar rapidamente, eles ficam parados no meio do cruzamento. Isso porque os sinais demoram a abrir e também não estão sincronizados. É justamente por isso que a SMT planeja fazer um ajuste nesses sinaleiros, para que eles fiquem abertos mais tempo para os veículos. Afinal de contas, desde que a Marginal Botafogo foi interditada, é como se fosse horário de pico o tempo todo nas ruas aqui do centro. O seu Gilberto é testemunha disso. De segunda-feira para cá, ficou insuportável, só engarrafamento. O pessoal não respeita, né? Se você olhar, os motociclistas passam numa velocidade, agora vamos ver o que vai acontecer. Então, vamos lá na SMT saber quando virá o remédio para desafogar o trânsito. Nós vamos ter que fazer alterações nos semáforos. Ou seja, vão ter que mudar o tempo do semáforo de duração em uma via ou outra, em um cruzamento ou outro, para poder evitar congestionamento na via. Então, mas é uma semana que nós vamos ficar observando, vamos ficar analisando e estudando para que tenhamos aí uma solução ideal e o fluxo possa transcorrer dentro de uma normalidade. O secretário diz que não tinha outro momento para fazer a obra na marginal, já que no período de férias o movimento diminui cerca de 30%. Agora, cabe ao motorista achar a rota que mais atende a necessidade dele. A principal é a Avenida Goiás, a pessoa vem pela Avenida Goiás. De imediato, ela tem a Paranaíba, ela tem a Independência. Logo após a Independência, ela tem a Paranaíba, onde todas as duas ela vai poder entrar à esquerda, sentido da própria marginal. Independente do caminho, o melhor é ter mesmo paciência. Tá muito complicado, tudo parado, tá difícil.